3.6, possível após o Golfo Romeo 242 direto rumo ao Sul. O 993 não copiei. Possível após o Golfo Romeo 242 solicito direto rumo ao Sul, para essa informação. 352 em ruas em caso de falha, sempre. Azul 4245, se possível, à direita para o 345. Sente linha de desvios 4645 da Azul. Diz Azul. Trouxe igual 631. 631, desça para o nível de voo 090, 160 nós na proa 90. É, na proa 90, desce para o 090, o resto da mensagem está entregotado. 1241, direita para o 150. 50, direita para o 150. 1321, direita para o sul. Eu sou o Gona 324. 1529. Tá, beleza, 1529. 2-1-3-5-2, boa. 3-5-2. O Nuno 21, 150 nós. Reduzindo, vou no 21. Argentina 1258, reduce speed 150 knots. Reduce speed 150 knots, Argentina 1258. Uno 2, chame São Paulo, frequência 134 decimal 9. 1349, receita 190, obrigado, bom dia. 3-1-9. 255, está o controle. 3-1-4, está fazendo a esquerda, informações, já pode dar para o está livre de desvio na proa 030, suba para 8.000 pés. 8.000 pés na proa 030, está livre 34. Total 9936, suba para o nível de voo 1110. Suba para 1110, total 9936. Total 9936, vou observar a traça da sua posição de 10 para 11 horas, 4 milhas, rumo nordeste, passando nível de voo 120 e subindo. Isso do tráfego, total 9936. 4 Torre Guarulhos, ali mantém a pista 28 direita. Ali mantém a pista 28 direita, 64. Azul 4645, desça para 6.000 pés, completa esquerda para 280. 121 Torre Guarulhos, ajuste no 094, aguarde autorização para 28 esquerda. Aguardando ajuste no 094, vou 921. Uma direita para 260. Tá 3184, seu possível de voo 100. 1094. 3194, consegue curvar um pouco a sua direita na proa 050. Negativo, só mandei a proa 025 por mais 4 0 3 4 seu possível de voo 1 100. 631, desça para 6.000, ajuste 1014. 6.014 na proa? Ainda mantém a proa. Você vai quase lá no Travessa de São José, o gol no 631. Ok. 3380, contato radar, decolagem, suba via nível de voo 100. Eu via 1900, 73320. Tá 3184, possível priorizar a subida. Confirma para o 3184? Preciso priorizar sua subida para o nível de voo 150 para liberar os tráfegos aproximando da barra. Sim, a gente vai implementar a razão de subida, o 3184. Prata, chama São Paulo 199, decimal 375. 19375, boa, 3184. Ativa 241. Percebe? Então chama estabilizado LSF 28 esquerda. Percebe, pegou 241. Azul 4645, esquerda para 180. Esquerda 180, azul 4645. 1631, direita para 140. Direita 140, 631. 1543, 1609. 132, recomei, bom dia. Santé Guarulhos Tower 135, décimo 2. 135, décimo 2, 1258. Dança 542, chame São Paulo 19375. Sim. Então vai manter uma centena na rua
200 por 4 minutos, está 3-0-3-0. O 90 retorno na final, 2-0-3. Bom dia, 90 retorno, agora a gente está livre, ajuste no 0 por 4. 0 no 4, 3-0-3. Seguro, azul 2-0-3. Ciência, azul 2-0-3. Zero, até 3039. São Paulo, até 3091, Marcelo de V1, na Laguna Zero. Até 3091, São Paulo, boa, isso para o Cristo, boa, Laguna Zero, já estamos com você. Boa, Laguna Zero, agora até 3039. 1217, é bom dia. Tem recruzamento, 217, pode ficar 3599. Vento Norte 79. Autorizado, posto 300 esquerda, voo no 080. 3039, pula esquerda para o 130.